por esses dias que a gente teve de novo aqui foi a tristeza. Eu nem sabia o que servir. Servi então o meu tempo, a minha escuta. Contemplei a pujante conversa enquanto ela adentrava cada espaço. Eu abri a janela. Percebi os desastres furtivos acumulados em meu interno lar. Fiz um chá. Silenciei. Escutei-a. Escutei-me. Hoje consegui acordar cedo. Suturei o corpo esparso cheio de tempo. Honrei a pausa. Honrei a leveza do movimento. A memória. A cena miúde. Na costura dos dias. Aos novos ciclos. A solitude. O acolher-se. Para cada nova emoção, tempo, escuta, respiração.